get back to Meanwood. It looks like this area here is one of them. This is what that that's what's like what the sign says. Back.
quite sure what this road is. I'll have to look it up. Let's see if we can quickly get to Vorna Valley. I'm way past Vorna Valley, so just decided to double back. Mas eu vou fazer uma coisa. Eu não vou fazer uma coisa. Vale, não vou fazer uma coisa. Você está no Meanwood? Sim. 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 Sim. Então ele parece que é Meanwood, mas isso é o que o mapa diz. O mapa não é sempre certo, claro.